E aí, Ana, por que você fez isso? Pois é, acontece que eu menti. Ai, ai, mas não aqui. Algum lugar sem deixar os outros em perigo. Ok, vender sua esmeralda. Veja, Knuckles, você esquece de uma coisa? Eu sou mais rápido que você. Out! Olha, amigo, eu tava planejando usar essa técnica no chefe, mas já que você tá com vontade de lutar... Bem, Knuckles, nós estivemos lutando por um tempo, então vem a minha parte favorita. Nós temos que lutar Kung Fu! Eu fiz esse filme? Ah, então eu não sou bom de referência. Não é só. Não, não, eu não. Eu vou embora. Eu quero que eu... Tudo que eu fiz foi animar vocês. Bem, Knuckles, já tá na hora de eu acabar essa batalha. Controle do caos! Tá bom. Tá legal, Knuckles. Você tem uma habilidade, mas se prepare. Quem são vocês, cara? Nós somos vocês do passado. Eu já ouvi de evolução, mas isso é ridículo. Eu estou tonto ou eles se transformaram em anéis? Tolo, você já ouviu falar de Debug Mode? Agora vocês sabem que não podem vencer. Você sabe, Knuckles. Com todos os jogos, nós esquecemos que as armas foram inventadas. Versão brasileira, Tinky Yorix BR!